Atualizações desse mundão que não para para você. Guerra na Ucrânia e paralisação geral zona, tá? Na Argentina no dia de hoje. Falando sobre a guerra na Ucrânia, é preciso deixar registrado aqui que nós iremos alcançar agora em fevereiro o segundo ano de guerra. Isso mesmo. A guerra já começa em 2022 e agora, fevereiro de 2024 teremos completados aí. O segundo ano de guerra. Rodrigo, alguma atualização? Aconteceu algo novo, sei lá, esse ano, essa semana, envolvendo Rússia e Ucrânia? Sim, no dia de hoje tivemos aí um avião russo sendo abatido dentro do solo russo. Isso mesmo. O avião ele foi abatido com 74 pessoas. E o governo russo já informou que não houve sobrevivente, tá? Esse avião ele foi abatido dentro do solo da Rússia, ele vai cair ali em Belgorod. Belgorod é uma província que fica na fronteira com a Ucrânia, ou seja, esse avião caiu em Belgorod, que era o destino dele, tá? E ele foi abatido e ninguém sobreviveu. Aí a gente já começa, né, a teoria da conspiração e a busca pela verdade. Isso porque a Rússia já afirmou logo, olha, foi a Ucrânia. E a Ucrânia, como de costume, ela não se posiciona, gente. Ela não fala que foi ela e ela também não fala que não foi. Ela fica simplesmente quietinha, observando a situação. Não, não posso afirmar que foi eu, também não posso falar que não foi. Fica aí a questão da dúvida sendo plantada na mente das pessoas, tá? A Rússia, ela afirma com convicção que esse avião ele foi atingido por três mísseis disparados aí da Ucrânia que seu sistema ali de defesa conseguiu até detectar o disparo mas ele não conseguiu aí é, se antecipar a esse ataque e fazer alguma forma de prevenção a esse ataque o avião russo ele foi derrubado com 74 pessoas e agora vem informação interessante para você isso porque 65 pessoas eram prisioneiros da Ucrânia Rodrigo Pera aí deixa eu ver se eu entendi então a Rússia estava transportando prisioneiros ucranianos para Belgorod. Qual o motivo? O motivo é que nessa quarta-feira, tipo assim, hoje, havia um acordo entre os dois países para fazer troca de prisioneiros. E, como é o de se esperar, né? não houve esse movimento porque o avião ele foi abatido. Então, no dia de hoje, já tinha um acordo aí celebrado entre Ucrânia e Rússia para fazer essa troca de prisioneiros. Algo que não aconteceu devido ao ataque aéreo, tá? A Ucrânia, ela se posicionou, mas não falando se foi ela ou não, ela se posicionou falando que essa aeronave da Rússia, ela não estava transportando prisioneiros, não. Era uma aeronave da Rússia, uma aeronave militar, diga-se de passagem, que estava transportando mísseis para o sistema de defesa russo. Então, o grande objetivo dessa aeronave era chegar em Belgor, fronteira com a Ucrânia, e abastecer a região de Belgorod com seu sistema de defesa levando mísseis. A ver, né, gente? A questão que fica é que a Rússia tenta aí trazer uma mensagem em que a Ucrânia vem atacando a Rússia e mesmo que haja qualquer tipo de dano colateral, morte de ucraniano é válido é uma medida da Rússia também mostrar para a população ucraniana que os seus soldados não são valorizados pelo governo pelo governo ucraniano né fala pelo governo russo isso é óbvio pelo governo ucraniano tá então a ver gente a ver a Rússia está fazendo algumas investigações a Ucrânia também algumas investigações independente para tentar chegar e descobrir a verdade quem foi que derrubou esse avião russo que repito não teve sobrevivente e o grande objetivo era fazer a troca de prisioneiros entre Rússia e Ucrânia algo que não aconteceu bom se você chegou até aqui deixa seu like que ele é importantão para gente 2024 conteúdo todos os dias de atualidade para você Vamos seguindo agora, pega aí um avião e vem comigo agora aqui para a América do Sul, vamos para o nosso vizinho para a Argentina. Isso porque hoje está acontecendo uma paralisação geral na Argentina. Mas calma, o combinado são 12 horas de evento, 12 horas de paralisação. Foi uma, aliás, está acontecendo agora, né? É uma grande paralisação convocada pela Confederação Geral do Trabalho, que é a maior organização aí sindical. Do país. E teve uma grande adesão, tá? Do se... Adre... Adesão do setor bancário, comércio, além disso, caminhoneiros, motoristas de ônibus, trem, metrô. O setor aéreo, transporte aéreo também fez a adesão a esse movimento de paralisação. Inclusive, tem muitas empresas aéreas que fazem voos, né? Do Brasil. Para a Argentina, tipo a Gol e a Latam, diversos voos precisaram ser cancelados. E aí o passageiro que ia dar aquele rolezão lá em Buenos Aires, de repente, tem que correr atrás aí dessa dorzinha, dorzinha de cabeça para resolver, tá? Rodrigo, qual o grande motivo dessa paralisação? A galera quer pressionar o governo pelo quê? São dois motivos claros aqui que eu preciso informar para você. Tá? Há uma grande insatisfação popular, principalmente frente ao governo do Milley, mas não só ao governo do Milley. Em especial, duas grandes propostas. Tá? A primeira, eu quero falar de um decreto, conhecido como um decretaço. O que, que o Milley fez? No dia 22 de dezembro do ano passado, tá? 2023, ele mandou um decreto de necessidade de urgência. Um decreto de necessidade de urgência ele meio que entra em vigor quase que instantaneamente. Ele não precisa da aprovação, apreciação do Congresso da Argentina. Depois, esse Congresso ele vai avaliar, podendo manter ou derrubar essa medida. Então, é quase como a medida provisória, sabe? O presidente vai lá dar um rabisco e já passa a valer. Esse decreto de necessidade de urgência ele é utilizado em situações excepcionais e muitos juristas, Própria, o próprio congresso da Argentina ele não enxerga que é uma situação excepcional para utilizar esse congresso ele já está em vigor e ele modificou e revogou cerca de 360 leis envolvendo principalmente a questão econômica tá mexeu em leis trabalhistas diminuindo né, essa proteção, ao trabalhador da Argentina e revoltou uma galera. Tipo, quer ver só? O contrato de experiência, que na Argentina era de três meses, foi prorrogado aí para oito meses. Imagina, você trabalha na empresa durante oito meses num contrato de experiência. Gente, oito meses trabalhando ainda na experiência sem ser efetivado é muita coisa, tá? Diminuíam alguns direitos trabalhistas, acabou com o controle de preços que o governo fazia, né essa imposição de controle de preços, por parte do governo para algumas empresas, então as empresas agora poderão colocar o preço aí e não há mais esse controle para tentar segurar a inflação e acabou também com a finalidade né, da lei do aluguel impactando diversos inquilinos e de fato trazendo muitos benefícios ao proprietário do imóvel. É uma lei, uma lei não, perdão, é um decretaço que já está valendo. Até o Congresso avaliar se mantém ou não, já está valendo. E tem outra questão que ele mandou também, essa precisa da apreciação do Congresso, que é uma lei chamada de ônibus. Assim popularmente ficou conhecida na Argentina. Essa lei, basicamente, dá grandes poderes à Milei. Show? Dentro aí desse escopo, tem 664 artigos. Que esses artigos, gente, eles visam algumas mudanças em diversos setores envolvendo economia, educação, segurança pública, administração, gestão, privatização, trabalho, muita coisa, tá? Vou dar um exemplo para você. Essa lei ônibus, ela pune em até seis anos de prisão, cadeia, xadrez, para quem participar de manifestação, para quem organizar manifestação, enfim. Se você é um manifestante, está organizando, vai para rua, saiba que pode dar cadeia para você por um tempo longo. Aliás, essa lei dá superpoder a Javier Millet até pelo menos 2025 e propõe muitas mudanças em diversos setores, tá? Ele, essa lei, por exemplo, acaba com as eleições primárias. Não tem mais essas eleições primárias, até decidir quem vai enfrentar quem na questão da presidência. Essa questão da lei, ela fala sobre também o financiamento de partidos políticos, enfim, tem muita coisa. E essa lei também dá pleno poder ao Presidente da República para fazer algumas privatizações, não necessariamente tendo que passar pelo Congresso. Então, o argentino ficou pi, revoltado da vida e fez o que? Organizou a galera, foi para a rua hoje para fazer protestos. Só tem um combinado ali com o governo. O governo pede que não faça qualquer tipo de obstrução de ruas, tá? faz o seu protesto na calçada para não ter problema. Porque lá em dezembro já teve, houve conflito, manifestantes, contra a polícia, o pau quebrou. E muito provavelmente amanhã teremos essas notícias do pau quebrando em Buenos Aires para ser mais específico, tá? Falando ainda de Buenos Aires, o governador de Buenos Aires, ele simplesmente falou, olha, quem quiser participar da manifestação não vai ser descontado, você fica muito à vontade, tá? quem logicamente é um servidor público pode ir, não vai ter desconto. Em outras províncias isso não aconteceu. Se você resolveu aderir a essa paralisação, você vai ser descontado e talvez pode até perder aí o seu emprego. Abre o olho, Rodrigo. Por que em Buenos Aires está diferente? Porque é um governo que é oposição a Javier Milei. Gente, a Argentina, uma das principais parceiras econômicas do Brasil, e a terceira maior parceira econômica do Brasil. Está uma loucura e a gente aqui no Geo Brasil vai ficar de olho a respeito do que está acontecendo na Argentina. Outra coisa importante é que nós temos um novo canal chamado Geo pelo Mundo um canal sobre viagens. Isso mesmo, nós estamos viajando pelo Brasil, pelo mundão, levando para você muita informação geográfica: o que fazer, quanto custa, tá? E eu vou deixar no final desse vídeo aqui. O nosso vídeo mais recente. Nós viajamos para Cuba e produzimos uma minissérie, uma websérie lá em Cuba, e estamos contando tudo para você em alguns capítulos. O primeiro capítulo ele já foi ao ar, então dá um confere no final desse vídeo. No mais, é isso. Eu fico por aqui. Um beijo no teu coração. E aí, já curtiu? Não? Larga o dedo aí no like para ajudar o Geo Brasil. Eu te vejo amanhã. Um forte abraço e vamos! ¡Vamos!